estava aqui. Eu sou o Kiko, tu não estás a ver que a tenda de entrada está para aqui? Não viste ontem à noite a marcar a tenda? É verdade, sim. Não viste ontem a marcar a tenda? Estás a ver, Luís? Não, Luís, estás aqui há muito tempo. Vais para o iPad. Luís, tenho uma coisa para ti. Dás-me o teu lugar na fila. Tenho aqui uma coisa excelente. Troca por troca. Tenho aqui um iPad. Isto é uma coisa nova que saiu agora. Pá, vai lá se curtes. Não é fixe? Só tem uma aplicação. Mas é porreiro, estás a ver? Mas não, não parte. Está como novo? Não. Pronto, está bem. Mas isto era só aqui. Isto era só aqui no Colombo. Não, também noutros centros comerciais. Ah, isto havia noutros centros comerciais. Tu gostas de um homem romântico? És uma mulher que se emociona? Muito. Paula, eu preciso do teu lugar. Paula, eu preciso de avançar. Tu vais sair da frente, eu vou conseguir avançar. É no boa, Paula? Posso ficar aqui então? Não parece. Qual é que é o produto que estás interessado? Vai, Pedro. Eu tenho aqui o novo do Gilberto Amaral. Ainda está embalado e tudo. Queria o preço, tivesse cuidado. Agora é assim. Mas vais-me pagar quanto para ficar com isso? Eu fico. Alguém aceita? O novo Gilberto Amaral, fresquinho. Mas se não está na fila, pois não? Tu faz de conta, estou. Não sei se conheces o tu. Não, não conheço nenhuma, para ser sincero. Não conheces a 7, que é o Estou Careca? Esse é melhor. Ou então, mãe, nunca te esquecerei. Posso ouvir agora quando você ouve. Está bem, muito obrigado. Como é que se chama? Nada, Paula Pinto. Fala assim, não sei. Há um dia e 18 horas, tudo contado, portanto. Isto tudo para conseguires o quê? Sim. E ela, é a tua namorada? Sim. Tu não trocas o primeiro lugar da fila por um beijinho? Mas uma coisa técnica, sem... Sem língua. Sem, não. Ah, tá. Só um beijinho. Trocas? Não. Olha, muito boa sorte. Até já. Então diga lá, porque é que está a dar problemas? Diga lá. Tirou uma fichazinha. Você vai ter que aguardar mais um bocadinho. Vai, Fernando, manda Fernando, vence a nós. Vai, Fernando! Eu estava mesmo a seguir este senhor. Era? Estava a seguir este senhor? Não estava, não. Se quiseres. Espera aí que eu trago uma criança, A Promofans é um site onde há vários descontos. Só que as pessoas têm que pegar nos cupons, inscrevem-se. Sim, depois têm que vir levantar. Quem? Cheiro bem? A sério? Não sou eu. É o de Mazarra. Não vai para a fila. É, pá, tem que fazer os S que tem que fazer isso. Está feito. Ah, Cris. É o último da fila. Zé, tu és claramente um homem com fé, não é? O que é que sente o último da fila? Que é? Pronto, chego lá. Já não tenho qualquer hipótese, possivelmente. Sei que são mais 10 minutinhos e se calhar, olha. Queres um cafezinho, Zé? Desculpa, é um café para o Zé. Ah, muito bem. Sobre uma cena aqui, desculpa. Ah, ok, já vi. Então vá, olha, beijinhos, adorei. Obrigadão. Já te seguiu. Igualmente, prazer. Já te seguiu. Já ganhaste. Ok, então esta aqui. Deixa eu só ver aqui uma cena. Agora dê-me-te a cana. Poxa, tenho a falar com as pessoas todas, gente. Tens aqui a falar com o Celestino, tens aqui a falar com o Celestino. Qual é que é o brinquedo que vem buscar? Já sabe? Não. É o coelho. Ok. Eu estou aqui para a perdiz. Mas aquilo é... Obrigado, Celestino. Já só um coelho? Já só um coelho? Eu não vinha buscar coelho.